Antes que o mal existisse, muito antes do primeiro ser humano tocar a terra, os céus eram regidos por bondade infinita. Tudo perfeito, anjos brilhando como reflexos da luz eterna, harmonia como o sopro do universo. Entre eles, Lúcifer destacava-se, selo da perfeição, cheio de sabedoria e beleza incomparável. Como obra-prima do Criador, irradiava esplendor que inspirava devoção. Deus o descreveu via Ezequiel. Tu eras o selo da perfeição, cheio de sabedoria e perfeito em formosura. Estavas no Éden, jardim de Deus, toda pedra preciosa era a tua cobertura. Sardônio, topázio, diamante, turquesa, ônix, jaspe, safira, carbúnculo e esmeralda. Teus tamborins e pífaros de ouro foram preparados no dia da criação. Eras querubim ungido para proteger. No Monte Santo de Deus estavas, andavas entre pedras afogueadas. Perfeito nos caminhos desde o dia da criação, até a iniquidade achar-se em ti. Céu, ordem viva. Serafins ardiam em pureza, cantando: Santo, Santo, Santo é o Senhor dos exércitos, toda a terra cheia da sua glória. Querubins guardavam segredos, escudo contra a impureza. Arcanjos como Miguel e Gabriel, mensageiros flamejantes, guerreiros da obediência. Anjos vigias das almas humanas futuras. Deus coroou Lúcifer com honras inéditas, comando celestial. Sua voz iluminava firmamento, guiando cânticos em louvor uníssono. Mas luz que ilumina pode cegar se mal contemplada. Dom trazia humildade, por tempo perfeito. Beleza exaltava Criador, sabedoria convidava adoração, liderança era serviço. Até faísca imperceptível, sussurro não divino. E se minha luz brilhasse mais? Glória sem servir outro? Beleza vira espelho de orgulho. Gabriel pressente. Irmão, que peso no coração, luz inquieta. Lúcifer desvia, coisas que nem nós compreendemos. Tempestade inicia, presença une vira ausência, pontes viram distâncias, anjos sentem falta nos cânticos, estrela sumida. Céu sereno, mas tensão sutil como brisa fria corre pela assembleia. Que virá dessa dúvida? Queda abalando a eternidade tece suspense nas sombras. Deus que tudo vê chamou Lúcifer em silêncio sagrado. Sua voz ecoava profundamente como o rio que atravessa o tempo. Filho, selo da perfeição, percebo teus pensamentos se afastando de mim. Em teu coração ideias erguem-se como muros que te separam da eternidade. O desejo de compreender é nobre, mas lembra, a luz que pus em ti é reflexo do meu amor, não fonte própria. Volta-te para mim, e teu esplendor crescerá em verdade. Lúcifer baixou os olhos, mas em sua alma ardia uma chama de incompreensão misturada a orgulho. Respondeu suavemente: Senhor, nada tenho que não seja teu. Minha luz é teu dom. Como poderia disputar contigo, se fui feito por tua vontade? O Criador, com paciência infinita, envolveu-o em misericórdia, mas o coração que contemplara demais a própria imagem sentiu-se ferido pela humildade exigida. Bondade aconselha, orgulho desconfia. Lúcifer retirou-se com reverência e distância. Dias passaram. O Criador, longânimo, deu-lhe tempo para a humildade florescer como lírio no deserto. Chamou-o novamente. Vejo o caminho que tomas. Dói-me ver tua luz virar sombra. Ainda há tempo. Lúcifer ouviu, e sua resposta foi um paradoxo sincero e dividido. Desejo ser fiel, disse, e era verdade. Mas no canto escuro da mente, a semente do orgulho insistia em crescer.
escalando pilares de templo sagrado. Então, o impossível aconteceu. A paz eterna estilhaçou-se como vidro em trovão. Rebelião irrompeu, tremor na trama da realidade, nota dissonante no cântico infalível. Mesmo a estrela mais brilhante cai na escuridão ao esquecer sua fonte de luz. O brilho que refletia o coração de Deus desbotava em sombra. Lúcifer, estrela da manhã, olhava mais para si e menos para quem lhe dera a luz. Escritura declara: perfeito eras nos teus caminhos, desde o dia em que foste criado, até que se achou iniquidade em ti. No início, pensamento fugaz, faísca sutil. E se minha glória não servisse sempre a outro? E se eu me assentasse mais alto? Isaías descreve: disseste no teu coração: eu subirei ao céu, acima das estrelas de Deus exaltarei o meu trono. No monte da congregação me assentarei, subirei acima das alturas das nuvens, serei semelhante ao Altíssimo. Ele reunia-se secretamente com anjos que admiravam sua liderança, não fracos, mas belos e sábios, dotados de dons divinos. João registraria: o diabo é homicida desde o princípio e não se firmou na verdade, porque não há verdade nele. Lúcifer prometia dignidade, liberdade e novo horizonte, mas sob manto, desejo de entronizar-se, reino sem curvar-se, talentos celebrados sem submissão, sem adorar Deus que escolhia a fraqueza. Alguns anjos defendiam suas palavras em segredo. Outros inquietos buscavam conforto em Miguel e Gabriel, questionando se o portador da luz poderia ter razão. Palavras ardiam como fogo. Anjos que cantavam louvores sentiam conflito: lealdade ao Criador ou promessa de independência? Livre-arbítrio, dom sublime, moldava o primeiro exército rebelde. Um terço dos anjos, belos, poderosos, outrora espelhos de glória, inclinava-se ao erro, seduzidos por grandeza. Miguel, alerta, preparava o coração para confronto inevitável, não por posição, mas por amor ao Criador. A paz celestial estava prestes a ruir. Guerra atingia clímax. Não assembleia, mas choque de forças. Flashes como estrelas cadentes. Fiéis lutavam com poder e certeza, guiados por amor inabalável. Miguel, espada erguida, avançava. Lealdade é mais forte que orgulho. Lúcifer, envolto em sombra, respondia furioso, beleza distorcida, reflexo quebrado. Fui o mais alto criado. Como ousas me impedir? Resposta de Miguel: serenidade sob mão eterna. Quem habita nos céus é rei. Nenhuma criatura rouba o lugar do que sempre foi. Choque final ecoa como trovão. Forças rebeldes vacilam. Que desfecho aguardava? Uma queda que ecoaria pela eternidade tecia suspense nas estrelas em colapso? O poder dos rebeldes era grande, mas sustentado apenas pelo orgulho. E o orgulho não tem raízes profundas. Então, o comando de Deus ecoou pelos céus, irresistível e incontestável. A rebelião deve cessar. A Escritura registra o destino dos que rejeitaram a luz. Aos anjos que não guardaram seu principado, mas deixaram a sua própria habitação, reservou-os na escuridão, em prisões eternas, até o gizo do grande dia. Um vento de glória varreu o campo. Lúcifer e seus seguidores foram arrancados da presença luminosa, como estrelas extintas despencando no vazio. Pedro escreveria: Deus não poupou os anjos que pecaram, mas havendo-os lançado no inferno, os entregou às cadeias da escuridão, ficando reservados para o juízo. O firmamento, ferido pelo conflito, silenciou. Um vazio restou onde outrora havia hinos de adoração, mas também veio paz conquistada, lembrando que o amor e a justiça do Altíssimo nunca são derrotados. Lúcifer, agora Satanás, sentiu o peso da separação, não só punição, mas perda irreparável da comunhão com Deus. Em sua queda, tramou vingança. Se não podia habitar a luz, ofuscaria nos criados a imagem do Criador. Assim terminou a primeira guerra da história. A vitória não foi só de Miguel ou dos fiéis, mas do caráter de Deus. Lembrete eterno de que nenhum poder fascinante supera aquele que é a essência da luz. Um redemoinho de luz separou o exército infiel do reino glorioso. Lúcifer e os seus foram lançados do domínio santo, precipitados na escuridão. Não juízo final, mas exílio.
abismo onde a memória do que foram pesava mais que correntes. Satanás, nome que agora carregava, voltou os olhos ao plano divino emergente, o mundo material, rios, montanhas, pó onde a vida seria soprada. Uma determinação amarga cresceu. Ferir a obra do Criador, seduzir a criação à rebelião que o condenara. O escritor de Gênesis descreve a cena vindoura. Ora, a serpente era mais astuta que todas as palmeiras do campo que o Senhor Deus tinha feito, e esta disse à mulher: é assim que Deus disse: não comereis de toda a árvore do jardim? A batalha mudará de palco, do céu para o coração humano. A narrativa silenciosa dos céus findava, mas uma nova história iniciava. Inimigo corrupto, Deus redentor. O Criador, sabendo tudo, aproximou-se com voz mesclada de dor e ternura. Sabia que a rebelião do inimigo maculava sua obra-prima, mas o amor falaria mais alto que o erro. Adão confessou. Eva narrou sobre a serpente, e o Senhor decretou consequências. Porquanto fizeste isso, maldita és mais que toda fera, e mais que todos os animais do campo. Sobre o teu ventre andarás, e pó comerás todos os dias da tua vida. Veio a promessa, faísca de esperança, e porém inimizade entre ti e a mulher, e entre a tua semente e a sua semente, esta te ferirá a cabeça, e tu lhe ferirás o calcanhar. Mesmo na falha humana, graça proclamada. Descendente esmagaria a serpente. Deus fez túnicas de peles para o homem e a mulher, vestindo-os, ato silencioso, mas profundo. Inocente morreu para cobrir vergonha, sinal do que o Cordeiro faria, restaurando o perdido. Expulsou o homem, colocando querubins ao oriente do Éden, e espada flamejante para guardar o caminho da árvore da vida. Que lições eternas viriam dessa queda? Uma redenção que ecoaria pela história aguardava, tecendo profundidade nas sombras do paraíso perdido. O jardim ficou para trás, guardado por querubins e espada flamejante. Mas fora do Éden, a voz de Deus não silenciou. A promessa à mulher, sua semente esmagaria a cabeça da serpente, tornou-se chama que atravessaria gerações. Logo nasceram Caim e Abel. Abel, pastor de ovelhas, Caim, lavrador. Caim trouxe oferta do fruto da terra. Abel, das primícias do rebanho e sua gordura. O Senhor atendeu a Abel e sua oferta. Após a tragédia da morte de Abel, graça continuou. Nasceu Sete, e dele veio linhagem que preservou o nome do Senhor. Ao longo dos séculos, Deus ergueu homens e mulheres para manter viva a esperança. Noé encontrou graça, atravessou o dilúvio. Abraão chamado para abençoar todas as famílias da terra. Moisés libertou Israel, anunciando um profeta maior. Profetas falavam com clareza crescente: um menino nos nasceu, um filho se nos deu, o governo está sobre os seus ombros. Seu nome será maravilhoso conselheiro, Deus forte, Pai da eternidade, príncipe da paz. O fio da promessa tecia através dos séculos. Reis falharam, nações se desviaram, mas a palavra permaneceu. Viria um rei diferente, humilde e poderoso, servo e senhor, para restaurar o ferido pelo orgulho de Lúcifer e a queda humana. João, contemplando o plano cumprido, escreveu: no princípio era o Verbo, e o Verbo estava com Deus, e o Verbo era Deus. E o Verbo se fez carne e habitou entre nós, cheio de graça e de verdade. O roteiro da redenção avançava do Éden à cruz, Criador guiando a história, preparando o momento em que seu filho esmagaria a serpente e traria de volta a luz que o pecado tentou extinguir. A promessa do Éden ardia. Profetas falavam, reis sonhavam, povos aguardavam o libertador. Na plenitude dos tempos, Deus enviou seu Filho. Paulo resume: mas vindo a plenitude dos tempos, Deus enviou seu Filho, nascido de mulher, nascido sob a lei, para remir os que estavam debaixo da lei, a fim de recebermos a adoção de filhos. Jesus andou entre nós, revelando a bondade do Pai, curando, libertando, proclamando o reino. Na cruz, carregou a culpa na entrada do mundo desde o Éden. João declara: para isso o Filho de Deus se manifestou, para desfazer as obras do diabo. Ali, quando tudo parecia perdido, o Cordeiro triunfou. Sua ressurreição selou a derrota de Satanás, provando que a vida é mais forte que a morte, que a luz jamais vencida pelas trevas. A Bíblia aponta o destino final do inimigo. O diabo que os enganava foi lançado no lago de fogo e enxofre, onde estão a besta e o falso profeta.
e de dia e de noite serão atormentados para todos sempre. O drama iniciado no coração de um anjo conclui. Orgulho que usurpava o trono acaba em derrota absoluta. Amor que parecia vulnerável permanece invencível. Sobretudo ecoa a voz do Senhor. Eis que faço novas todas as coisas. História de rebelião termina em restauração. Deus que expulsou trevas continua chamando à luz. Vitória não é só futura, começa nos corações que creem. Arco de criação, queda e redenção revela. Nada, nem a mais antiga rebelião, apaga a fidelidade do Criador. Em Cristo, serpente é derrotada. Convite permanece. Ande na luz que nunca se apaga.